Para muitas pessoas, casamento é apenas isto que estamos vendo aqui hoje. Simplesmente uma festa, um jantar especial, bebidas, roupas bonitas, amigos e fotos. Mas essas pessoas estão erradas. O casamento é muito mais do que isso. Casamento é não abrir mão de todas as outras pessoas do mundo. É ter a sorte de encontrar aquela única pessoa no mundo que ninguém mais pode ter, que é só sua e que estará ao teu lado em todos os momentos, alegres, e que te abraçará em silêncio nos momentos difíceis. Ao mesmo tempo, é saber que você também será a única fonte de alegria e de companheirismo para o seu parceiro. No casamento, muitas das vezes somos mais felizes fazendo o outro feliz do que buscando a felicidade para nós mesmos. Thank you.